Fala galera, esse é o Vitor Responde. E a pergunta hoje é caro para mim, uma pessoa comum, participar de uma usina de geração compartilhada? Se é caro, vamos lá. A gente precisa entender muito bem em que modalidade a gente vai estar trabalhando nessa geração compartilhada, tá? Se vai ser numa modalidade de aluguel, ou seja, numa modalidade de aluguel, não necessariamente terá que haver um aporte inicial para que se faça parte da geração compartilhada. Né? Pode ser que seja de fato constituído somente um valor a ser pago para o que essa sua participação naquela usina compartilhada vai gerar, né? Ocasionando que você vai ter uma tarifa, assim como você tem um contrato de aluguel, no qual você vai ter uma geração referente ao o quanto de fato está sendo gerado para o seu consumo, similar ao que acontece hoje na concessionária. Então não teria um investimento inicial. E uma outra alternativa seria você de fato estar adquirindo uma participação em uma usina compartilhada. E aí, assim como eu expliquei em um outro vídeo que a gente gravou recentemente, vai depender do seu consumo, o tamanho do investimento que precisa ser feito. Então o que precisa ser entendido e esclarecido é que, a princípio, tem que ser dimensionado qual é a sua demanda, qual é a sua necessidade de energia ou de participação no sistema de geração compartilhado para que, de fato, a gente responda se vai ser caro ou vai ser barato. Lembrando que caro e barato é um conceito que vai depender do nível de consumo de cada um e do poder aquisitivo de cada um. Vou colocar isso em números para que fique claro para você, né? A sua participação em uma usina compartilhada, de certa forma, se justifica se for um preço similar ao que seria para colocar em cima da sua casa, pelo menos, né? Então vamos transformar esse número, né? Uma cota mínima para participação numa usina compartilhada vai custar aí a partir de R$ 4.500, aí a depender do seu consumo, isso pode ser mais ou pode ser menos. Esse foi mais um Vitor Responde e a gente se vê. É só um clique, mas por trás dele, muita coisa está acontecendo. Com azar, são toneladas de gases estufa sendo jogados na atmosfera. Ou podem ser quilômetros quadrados alagados, com ciclo de rios inteiros alterados. E isso se estivermos com sorte. Mas basta um clique nas nossas atitudes para mudar essa realidade. Bem-vindo a Clean Click. Somos especializados em deixar energia limpa e renovável ao alcance de todos. Em 2019, concluímos a instalação da maior usina de energia solar do Espírito Santo, em parceria com o Sicoob e a Ciclus. Esse foi o primeiro clique. E além de operar a geração de energia compartilhada, gerimos as informações de créditos de energia para os nossos clientes. Dê um clique e mude para uma energia limpa e com muito mais economia. Clean Click. Gestão inteligente de energia.